Olá, resolvemos compartilhar toda a nossa experiência de 33 anos em manutenção de cadeiras para escritório. Às vezes, as empresas precisam de manutenção de cadeira giratória. E olha, que tem muita cadeira por aí, hein? Por exemplo, uma ótica, uma imobiliária tem no mínimo 3 cadeiras. Uma do proprietário, do dono, e 2 cadeiras do cliente, do visitante. E quando essas cadeiras começarem a quebrar ou a rasgar, alguém vai ter que consertar e reformar. E como nós estamos contribuindo para um país melhor, para uma sociedade melhor, o valor é simbólico. Então compre hoje mesmo o nosso e-book para você ou para dar de presente para alguém. O link está aqui na descrição desse vídeo. Um abraço, tchau!